Digar Baterias, a mais completa loja de baterias para carros, motos e caminhões de Passos e região. Vendas no atacado e no varejo. Disque Baterias da Digar Baterias, 3526-8999. A Digar Baterias trabalha com as melhores marcas de baterias do Brasil. Digar Baterias. Rodovia MG 050-290, sentido Passos Furnas. Telefone 3526-8999. A Casa Capitólio está sempre pertinho de você. A maior loja esportiva. As melhores marcas para a prática do seu esporte preferido. Adidas, Nike, Mizuno, Olímpicos, Topper, Rainha, Penalty, Ombro, Lacoste e Coca-Cola. Tênis, chuteiras, bolas, uniformes, camisetas de times, bermudas, meias e cuecas. Tudo para academia. Prática de jiu-jitsu, karatê, judô, MMA e natação. Dividem até 10 vezes no cartão ou 4 vezes no crediário. Duas lojas em par. Casa Capitólio. Prazer em praticar esporte. Promoção para vocês. Qualquer mesa de jantar ou banco de jardim com até 30% de desconto nesse mês de novembro. Vale a pena vir conferir. Vou trazer algumas imagens para vocês. Vem comigo. Está começando mais um Corneteiro da Bola, hoje quarta-feira, 14 de novembro de 2018. Para falar de Brasileirão, hoje, depois de muito tempo, rodada de Brasileirão no meio de semana, rodada decisiva que já vai começar daqui a pouquinho, às 19h30, com Vasco e Atlético Paranaense. Jogo decisivo para o Vasco que a gente vai comentar daqui a pouco. Mas vamos cumprimentar nosso amigo Nac. Nac, boa noite. Rodada de Brasileirão. Boa noite a você, Otávio. Boa noite ao pessoal que está curtindo na Web TV Paz. Ao meu amigo Vitinho, ao Zé Carlos, ao Dona Rossano. E um abraço para o Brasil e para o mundo, né? Está aí curtindo o Corneteiros da Bola. Vamos trocar de microfone aí que o Vitor pediu? Mas pode passar. Vamos lá. Tá ok? Então vamos lá. Tá ok? Tá ok, vai lá, né? Tá achando que você falou, não saiu nada. Rodada interessante do Brasileirão, a que passou, porque está na perseguição ao Palmeiras, ele empata, de trás não ganha. É verdade. Aí o meu Santos, uma simples vitória contra a Chapecoense, não ganhou nenhuma fora de casa, já estaria no G6. Verdade. Perdeu, não conseguiu nem empatar. Então, um campeonato... Flamengo perde também. O Flamengo, mas não é novidade. A
aí é um campeonato. Não, tô brincando, o Flamengo também perdeu pro Botafogo. Botafogo. É clássico carioca, é. Clássico, não tem favorito. E esse campeonato, Otávio, depois nós vamos falar mais sobre isso, mas minha opinião é que ele está nivelado por baixo. Mas muito, eu também concordo com você, muito por baixo. Mandando um abraço aqui, o Danilo lá do Glória está vendo a gente, a Maria do Livramento, parabéns, Rádio Passo. Parabéns para a Rádio Passo aqui, mas é parabéns aqui diretamente da Web TV Passo, acho que ela quis dizer isso, né, Nath? Claro, um abraço, Maria do Livramento. É porque o pessoal... Da Web também faz também programa faz na Rádio Parda. Passo. Exatamente. É, tudo irmão. Tudo irmão. Tudo beleza. Coração pra ela. Nec, lá em cima, eu acho que se o Palmeiras ganhar hoje, dá um salto muito grande. Jogos do Palmeiras é bem mais fácil. Vai pegar o América, se eu não me engano, ele pega o Paraná também, né? Então, os jogos mais difíceis ele acabou ganhando ou empatando, né? Que foi contra o Santos, que a gente comentou no último programa. Com a ajuda do juiz. É. Era um pênalti no Rodrigo. No Rodrigo, né? E uma falha do Vanderlei. Eu até não considero frango, não. Porque estava chovendo muito, a bola molhada. Ela mas resvalou. É uns gols que ele não toma, né? É, normalmente o Vanderlei não toma esse tipo de gols. Mas tá, é muito difícil tirar isso do Palmeiras, a não ser que. Porque ele está com sorte campeão, igual eu acabei de falar. Ele empatou com o Atlético. A chance de cair para três. Cairia para dois pontos. Não, três pontos. Três pontos. Né? Era o Inter vencer. Não, se ele perde o Inter ganha, que é para dois. Não, mas empatou. Empatou, se o Inter ganha, então, que é para três. Se o Inter ganha, do Ceará, que era uma coisa normal, porque o Inter tá brigando. De repente empatou também. Ele levou sufoco. Aí não tá difícil. Palmeiras tá com sorte de campeão e pega. O Fluminense hoje, né? Por exemplo, tem o Fluminense. Tem o Paraná, o América e, se eu não me engano, o Vasco. Tem o Vasco também. É o Vasco. São times que estão brigando para não cair. O Vasco, de novo, brigando para não cair? Vai, tá com 38. Vamos. Não, 33, né? Eu vou passar aqui, só mandando um abraço aqui pro Caio de Paula, pro Felipe lá do Glória também, pro Vanderlei, grande Vanderlei, Cruzeirense. Esse tá feliz. Abração para ele. Eu vou sair da minha live aí, qualquer coisa, se tiver algum comentário, você vai falando para mostrar os jogos lá de baixo, Nark. Os próximos cinco jogos pra gente comentar de cada um. Trem bom é água, hein, Otávio? Não sei por que você toma essa Eu vou te falar. Só Brahma. Só Brahma. Tá certo. Vamos pegar do décimo pra baixo, aí a gente vai pegando. Não. Fluminense tem 41 pontos. Ele tá 4 pontos do primeiro fora da zona, né, que é a Chapecoense, com 37. Ele pega o Palmeiras fora de casa, Fluminense em casa, Bahia fora. Não, você tá falando de quem? Fluminense. A gente vai comentar de cada um. Fluminense pega em casa. Palmeiras fora de casa. Pega o Palmeiras. Fora de casa. Hoje. Ceará em casa. Ceará em casa. Bahia fora. Inter em casa. E América fora. Eu acho que 41 mais uma vitória aí, contra o América não, também. Mas sabe por que o Fluminense eu acho que não cai, sabe? Para ele chegar perto do que está o primeiro fora da zona, tem quantos times? Tem abaixo dele, 1, 2, 3, 4, 5, 6 antes do primeiro da zona. Contando com o primeiro da zona, 7. 7. Então, tem que ter uma combinação de resultados que tem que ser uma mágica para o Fluminense cair. Não tem, eu acho que não tem como. Acho que nem se ele perder todas, o time de baixo não vai ganhar todas. Bahia. Bahia pega o Ceará em casa, Galo fora, Fluminense em casa, América fora e decide com o Cruzeiro em casa. Bahia quantos pontos? 41 também. Eu acho que está na mesma situação do Fluminense. Eu acho que não cai. 41 também. O primeiro na da 37, zona, é a Chape. Chape, né? Tá certo. Botafogo, 41 pontos. Chape fora, que é o jogo de amanhã às 5 horas. Inter em casa. Santos fora. Paraná em casa e decide com o Galo no Horto. São jogos, jogos mais difíceis. Mas ele tem 41, ele tem um Paraná. Ele tem um Paraná. Então, se ele faz 44, entre aspas, ele tá fora, né? Pois é. Praticamente. Mas ele pega o Santos e o Atlético... Fora, e a Chape fora. Que são times... Não, eu digo assim, dois times que fora... Fora. Que estão lutando para entrar no G6. É.
para a Libertadores. São jogos mais difíceis, mas também não acredito que o Botafogo caia. Com 41 não cai. Corinthians, eu acho que vai ser. Corinthians vai ser a sequência mais difícil, mas o Corinthians tem 40 pontos ainda. Ele pega Cruzeiro fora, Vasco em casa, Atlético Paranaense fora, Chape em casa e decide com um Grêmio na Arena do Grêmio. Bem complicada a situação do Corinthians. Ele pode fazer 40, mas ele está só a 3, né? Em termos, a final do Corinthians é sábado contra o Vasco na Arena Corinthians. Pois é. E ele tem o Grêmio como último jogo na Arena do Grêmio. Isso. E só lembrando, né, que o Max Lopes machucou, não joga nem hoje e provavelmente também não joga sábado. Ele que é o artilheiro do Vasco. É o artilheiro do Vasco. E ele tá, nós estamos falando do Corinthians. É. Né? O Corinthians tem 40 pontos, o Chapecoense tem 37. Então, aí já... Mas eu é acho, uma vitória. Eu também acho que o Corinthians... Mesmo tendo o horrível Jair Ventura, que eu avisei os corintianos, ele é ruim que dói. Né? É um asno, um burro, não sabe comandar o time, escala mal, mexe mal. Mesmo assim, eu acho que o Corinthians está fora de perigo. Aí já vem o 14º, que é o Ceará. Ele pega o Bahia fora, 38. Bahia fora, Fluminense em casa, Paraná fora, Paraná em casa, Atlético Paranaense fora e decide com o Vasco em casa. Então, aí, são jogos mais fáceis, né? Não, mas aí é Ceará, né? Aí já, mesmo que ele tenha tido uma ascensão, mas está um ponto da zona de rebaixamento. Um aí sim, com 38 eu já penso... Que ele, depois da Chapecoense, quem que é o outro? É o Vasco. Não, embaixo. É o Vitória com 35. Então, quer dizer, pro Vitória, ele tem 3 pontos de vantagem. É. Para a Chapecoense, ele tem 1. Um só, é um jogo. Aí eu acho que o Ceará tá complicado um pouco a vida dele, do Ceará. Agora vamos falar do Vascão, que já joga daqui a pouco, 19h30. Ele pega o Atlético Paranaense em casa, Corinthians fora, São Paulo em casa... Palmeiras em casa e decide com o Ceará lá no Castelão. O Vasco? O Vasco. Com 38 pontos? É. Não, repete os jogos aí. Atlético Paranaense em casa. Que é uma pedreira. Hoje, muito difícil. Sai pra jogar contra o Corinthians na Arena, sábado, o Corinthians precisando de resultados. Então, se não ganhar hoje o Corinthians, né, que é Cruzeiro e Corinthians, no Mineirão, que é difícil, depois recebe o São Paulo, depois recebe o Palmeiras e depois sai e decide contra o Ceará lá no Castelão. Tabela maldosa, né? É. São Paulo, Cruzeiro e Palmeiras? Não, Corinthians, São Paulo e Palmeiras pro Vasco. Corinthians, São Paulo, Palmeiras e o Ceará. E o Ceará? Lá, que pode decidir um dos dois para cair ou não. Bem complicada a vida do Vasco. E jogando sem o... Max Lopes. O Max Lopes fica mais complicado ainda. Acho que hoje é um jogo de... Eu não gosto de falar de vida ou morte, porque ninguém vai morrer e ninguém vai viver se ganhar ou perder. Mas é um jogo que vale a vida do Vasco. Tem que apostar todas as fichas do Vasco no jogo de hoje. É. Ele tem uma tranquilidade na sequência, porque são jogos difíceis. Cruzeiro, Palmeiras e São Paulo. É. Muito complicado. É o que pegou mais jogos difíceis aí nessa reta de chegada. E ele está um ponto só acima. Do Vasco para Chapecoense tem quantos? Um só, o Vitória. Só o Sport. Só o Sport. Só o Sport. Que coisa, hein? Alô, doutor Renato. Vai ser tetra de. Ney Souza. O Ney podia mandar uma mensagem aí. Será que vai ser tetra? Não é possível, é por causa do Marquinho do Gustavo, eu tô torcendo pro Vasco. Acho, assim, o Vasco vem até jogando bem, futebol regular, bem. Tem um bom... Mas sem o Max Lopes vai ser muito não, difícil. Não, e a tabela judiou. Judiou. Você pega 3 dos melhores times. Ele tem que torcer em termos. Ó. Pro Palmeiras já ser campeão na penúltima rodada. Pra dar uma relaxada. Pra dar uma relaxada. E o Ceará não precisar do resultado, nem ele, na última rodada. É porque pega o Palmeiras, virtual campeão do Brasileirão. É. Ele joga com o São Paulo, que está. Com técnico brigando, novo, entre aspas, né? Brigando tá pela Libertadores. Pela Libertadores. Há pouco tempo era o líder. O Atlético Paranaense também brigando por Libertadores, G6. O Atlético Paranaense. E pega o Cruzeiro, campeão da Copa não, do Brasil. Não, pega o Corinthians. Corinthians.
Corinthians, que está lutando também para afastar da zona. E pensando até em Libertadores também, o Corinthians ainda está. E outra coisa, né? Sul-Americano. Sul-Americano. E outra coisa, querendo, sendo, o Ceará querendo ou não, é difícil jogar lá. Mas muito difícil. É difícil. Agora, imagina o Vasco precisar de um resultado e o Ceará precisar também de um resultado e o Castelão lotado na última rodada. É, pro Vasco tá bem complicado. É muito difícil, é muito difícil. É lógico que o Vasco é muito maior, mas é um jogo muito difícil. De coração mesmo, eu não queria ver o Vasco ser rebaixado outra vez. Porque a gente tem grandes amigos vascaínos e a gente sabe que futebol, acabou ali, acabou. Você vai aguentar uma zoação. Mas tem torcedores, assim, que sofrem. Né? Por exemplo, você sofre quando o São Paulo perde, você fica desorientado. O Marquinhos sofre com o Vasco. Conta por que o Marquinhos não veio hoje. Você estava lá na casa dele? Para assistir o jogo do Vasco. Ele estava nervoso? Não, ele estava calmo. Ele e o Gustavo vai assistir o jogo. Falou que você é pé frio, por isso que ele não veio aqui. E você está certo, Marquinhos? Não, posso falar a verdade? Eu sou pé quente. Porque você torce contra o Vasco. Tô brincando. Mas a gente entende aí alguns torcedores fanáticos, choram pelas equipes, sofrem com os times. Mas eu sinceramente, eu não queria que, por exemplo, aqui não tem torcedor do Vitória, do Sport Recife, do América até tem, né? Do Paraná não tem. Então, se esse time cair para nós aqui, Vitória, não tem problema nenhum. Chape. Mas o Vitor já acha bom. Sabe que, na verdade, eu também acho bom? Eu tô quase falando o que você falou antes do programa aqui. O que eu falei? Do Vasco. Não, por causa do Dr. Renato. Ah, esqueci do Dr. Renato. Não, o Vasco vai cair. Ele chegou aqui e falou assim, gente, eu tava até torcendo pro Vasco não cair, mas esse Dr. Renato não dá. Vou torcer pra esse Vasco cair. Ele fica falando do meu Santos, pegando o pé. Tem que porque ele tem uma história que ele até soltou, mandou algumas provas aqui, que o Santos virou a mesa em 82. Ele caiu... Aí virou a mesa em 83, não jogou a Série B. Isso é verdade? Ele mandou no nosso grupo. É fake. É fake? O Santos não tem força na CBF. Você sabe que o time que era mais prejudicado, por que que era prejudicado pela CBF? Por causa de uma briga antiga do Pelé com a CBF. Entendi. Eles começaram a prejudicar o Santos. Então o Santos nunca caiu? Nunca caiu, nunca... Nem sei o que é segunda divisão. O meu time nunca caiu, o seu já? Nunca caiu, meu time é incaível. Incaível. O time do Vitor já caiu? Já caiu uma vez. E a gente, salvou ele outra vez, né? Grafite nele. Grafite. Meu Deus do céu. E o Palmeiras caiu? Palmeiras caiu duas vezes. O Galo caiu? Uma vez. O Grêmio? Não, o Galo... Você tem que falar do Galo, mais um ano na Série A, porque ele é nível de Série B mesmo. O Grêmio? Grêmio caiu. Inter caiu. São Paulo, Chape, Santos, não, Cruzeiro. Vasco. Vasco caiu três vezes. Botafogo duas. Você acredita que vai ser tetra? Então, hoje vai ser um jogo decisivo, igual Fala você falou. Né? Você falou que ia torcer pro Vasco perder. Tá louco. Não, hoje vai ser um jogo muito decisivo. Já deve ter começado aí, né? Falta dois minutos para começar o jogo. Mandar uns abraços aqui, Otávio. Pode mandar uns abraços, depois a gente continua aqui a tabela. Enquanto eu tô enxergando. Deixa eu ver, nós paramos no Paulo aí, ó. Paulo Augusto, Cruzeiro. Baldoni, Cruzeiro. Alô, Paulo Augusto, Baldoni, Cruzeiro. Dani Alves, cadê a cerveja? Hoje é água. Faltando é a pizza. Cadê, Dani? Vô Chico. Pizzaria, cadê a pizza? O Douglas Rodrigues, abraço, belo programa. O Rafael Arantes Marcelo. Boa noite, meu amigo Nacro. Sábado é nós. Vamos, Oriente. Doutor Laércio não decidiu se vai pro campo, não. E o doutor Laércio tá bravo com a liga. A Ana Carolina, Lucas Davi. O Davi Luca. Abraço, Otávio Carlos e Naca. Queria parabenizar o Zé Carlos Carlos por estar empenhado e preocupado com a obra do Polivalente. Mande um abraço pro Davi Luca, meu filho. Alô, Davi Luca! Um abração. Manda um abraço. Abraço pra todo mundo lá. O Zé tá cobrindo lá também, né? Preocupado com a obra polivalente. Marcos Silveira, boa noite, pé frio. Aqui, ó. O Eduardo Melo,
Boa noite, meus amigos, Otávio Inácio. Hoje é Cruzeiro. É, grande, Dudu. Meu time também nunca caiu. Cruzeirão. É verdade. Cabuloso. Quem não caiu? Santos, Cruzeiro, Flamengo. São Paulo e Chape. E Chapecoense. Mas então vão torcer pra Chape. Vão torcer pra Chape cair. Tem sim. Nossa Senhora. Na, continuando, o Sport na 16ª posição é o primeiro fora da zona de rebaixamento. Ele pega... Quantos pontos? 37. Mesmo número de pontos, mas tem, acho que tem uma vitória a mais. Vamos ver os adversários. Ele pega o Vitória fora, que é decisivo. Esse é 6 pontos mesmo, né? Que hoje. Flamengo em casa. Chapecoense fora. Não, Chapecoense em casa. São Paulo fora e decide com o Santos. Ixi, ele tem 3 jogos em casa, né? 3 jogos em casa, né? Coitado meu Santos. O Santos não dá sorte com o Sport, não. Também, dos grandes, é Santos, São Paulo, Flamengo. E Flamengo. Complicada a vida do Sport. Complicado. Mas em termos, né, depende praticamente dele. Porque se ele ganha do Vitória e da Chape, que são adversários diretos, ele faz 43. Mas com Vitória é fora, né? Com Vitória é fora. Hoje. É um jogo que pode definir também. Ele sai e o Vitória praticamente... 35, é muito difícil. O primeiro da zona, Botafogo em casa, que é a Chape, né? Botafogo em casa, jogo amanhã às 17 horas na Arena Condá. Com 30 aí? 7, também, número de pontos. Botafogo. Grêmio fora. Jesus. Sport fora. Não, é Sport em casa, Corinthians fora e São Paulo em casa. Chapecoense. Ixi, complicado também, né? Se tivesse naquela fase do começo do campeonato, ninguém ganhava dele no estádio dele, tivesse jogando bem, ele jogou muito bem contra o Santos. Ele jogou bem demais, né? Porque 1-0 foi pouco para Chapecoense contra o Santos. Se bem que o Santos teve um pênalti claro, né? Nossa, o Santos tem pênalti todo jogo? Não, ué, isso aí no intervalo, que agora o Sport TV tem aquele que eles falaram do vídeo, para falar no intervalo e no final do jogo. Marcília, né? É. Pareceu de câmera lenta. Que desviou. O zagueiro pulou. A bola ia para lá. Pegou no braço dele. Desviou para a linha de fundo. Ele falou, o pênalti foi claro. O árbitro não deu porque não quis. Ele viu. Eu lembro. Mas, né? Não tem problema nenhum. Complicadíssimo para a Chapecoense. Mas complicadíssimo mesmo. Eu acho que ela está numa briga direta com o Sport. Complicado vai vir Vitória e América. Olha pra você ver o antepenúltimo e o penúltimo. Vamos falar do Vitória primeiro? 35 pontos. Ele pega o Sport em casa, Atlético Paranaense fora, Cruzeiro em casa, Grêmio fora e Palmeiras em casa. Quem é esse? É, o Atlético Paranaense. O Vitória. Eu acho que... Já era, né? Alguns programas atrás, pediu pra dar opinião dos quatro, daí o Vitória, tá, na minha opinião... Eu falei que ele caía e vou manter. Eu acho que o Vitória cai esse ano. Nossa Senhora. Olha o Mequinha também. Ele pega o Inter fora, pega o Santos em casa, o Palmeiras fora, o Bahia em casa e decide com o Fluminense no Maraca. Cai difícil também, né? Apesar que eles contrataram o Givanildo. É. Que já tirou eles muitas várias vezes. Várias vezes. Mas demorou demais. Demorou. Só lembrando que desses 10 que eu falei aqui... Apenas 3 caem. Uma vaga já é do Paraná. Se nem falar. Do Paraná nem tá aqui. Mas, difícil a situação. Não, mas aí eu fico com Paraná, América, Vitória e a briga para outra vaga vai ficar entre Chapecoense, Sport e Vasco. Porque o Vasco depende do jogo de hoje. É contra o Atlético Paranaense, né? É. Quem que tá junto com o Vasco é o Sport? Sport. O Sport tem um ponto a menos. O Ceará. O Ceará tem o mesmo número de pontos. O Ceará tá na frente do Vasco. E com 38, os dois. Então, abaixo é o Sport 37. Então, se o Sport ganhar hoje e o Vasco não vencer, o Sport já ultrapassa o Vasco. Aí aquela pressão, quem mexe com futebol, quem trabalha com futebol, sabe... que quanto mais você está no fundo do poço, a pressão é maior ainda. Nossa Senhora. E vem pressão de torcida, de diretoria. E um time igual o Vasco, que tem história, né? O Vasco tem história reconhecida no mundo inteiro. O Clube Regatas Vasco. Só lembrar que já começou o Vasco.
Vasco Atlético Paranaense. Max Lopes não tá jogando mesmo, viu? Pôs o Andrés Rios, Kelvin e Rildo no ataque. O que você acha desse ataque, né? Rildo. O Rildo é uma incógnita. E o Atlético Paranaense completo, Rildo, viu, né? O Rildo era um grande jogador até contundir. É. Veloz, driblador, fazia gols. Mas parece que ele fica mais machucado do que vamos torcer jogando pro Vascão pra acabar com isso logo. Vou torcer pro Vasco. Não me cutuma, não. Tô torcendo pro Vasco. Agora, aqui lá, ó. Marcelo Cirino, esse cara é um perigo. Não deu certo com o Flamengo. Nicão, esse Pablo também, vários. Pablo faz gol pra caramba. Nicão. Rafael Veiga, situação do Vasco hoje. Agora, o estádio lotado. O Vasco tem que prevalecer o mando de campo, porque senão, se perder hoje, vai complicar. Vamos pro intervalo. Pode dar mais uma palavra pra gente. Chegou só a Tamires Aparecida, Tamires, boa noite. Dando e meu pai perguntando, Naga, hoje é água, né, Naga? O Zé não tá aqui, ó. A gente vai pro intervalo, vai voltar com os palpites, só lembrando que eu acertei o palpite São Paulo e Corinthians semana passada. Você falou 1-0 pro Corinthians, falei 1-1. Você falou 1-1? É. Qual que foi o outro? Eu acertei um. Não, você não falou 2-1. No Botafogo eu ganhei. 2-1? Botafogo eu acertei. A gente vai pro intervalo rapidinho e vai voltar com os palpites. Zicar Baterias, a mais completa loja de baterias para carros, motos e caminhões de Passos e região. Vendas no atacado e no varejo. Disque Baterias da Zicar Baterias, 3526-8999. A Zicar Baterias trabalha com as melhores marcas de baterias do Brasil. Zicar Baterias. Rodovia MG 050-290, sentido Passos Furnas. Telefone 3526-8999. A Casa Capitólio está sempre pertinho de você. A maior loja esportiva. As melhores marcas para a prática do seu esporte preferido. Adidas, Nike, Mizuno, Olímpicos, Topper, Rainha, Penalty, Ombro, Lacoste e Coca-Cola. Tênis, chuteiras, bolas, uniformes, camisetas de time, bermudas, meias e cuecas. Tudo para academia. Prática de jiu-jitsu, karatê, judô, MMA e natação. Dividem até 10 vezes no cartão ou 4 vezes no crediário. Duas lojas em par. Casa Capitólio. Prazer em praticar esporte. Pessoal, tô aqui na Arte Velha Móveis Rústicos para trazer uma mega promoção para vocês. Qualquer mesa de jantar ou banco de jardim com até 30% de desconto nesse mês de novembro. Vale a pena vir conferir. Vou trazer algumas imagens para vocês. Vem comigo.
Voltando com o Corneteiros da Bola, hoje mais curto, mais light, né? Véspera de feriado. Já vamos com os palpites, né? Porque ó, semana passada você acertou um, eu acertei o outro. É verdade. E, que... e dos últimos você está acertando tudo, hein? Eu entendo, né? Você acertou os dois na final do... Você está começando agora, eu entendo. Eu sou o astro. É, eu não entendi o Hernandes Costa. O Max sabe quem é. O quê? Sabe o quê? O Max sabe de nada, não? Eu sei tudo de futebol. Nax, então a primeira bomba é sua. Vasco e Atlético Paranaense. O jogo lá em São Januário, campo lotado. Vasco 1-0 com dificuldade, porque o Atlético Paranaense está completinho. Graças a Deus, Max, você não falou fácil. Não, com dificuldade. O Max Lopes não está jogando, mas está com a mulher dele lá, com uma maravilha. E sofrendo com a da outra. Sofrendo, mas é... Coitado, né, Lá? Mas é, porque tem os filhos, né? É, então sofre dobrado. Mas eu acredito que o Vasco ganhe de 1-0. Eu vou 2-1 pro Vascão de virada. 2-1 pro Vascão? É. É, mas ele é falso. Ele é falso. Esse aqui, ó, decisivo, né? Paraná e Galo. Paraná. Decisivo pro Galo, né? Lá no Paraná, né? É. Não tem jeito de perder pro Paraná. Quem que perdeu na última rodada? Foi o... Não, ficou empatado, Vitória. Vitória. Não, mas ele ganhou um jogo. Porque... Ah, ganhou do América. América. Meu Deus. É, Paraná e Galo. É. Não acredito que o... Mesmo eu torcendo pro Galo perder... Para ajudar o Santos, né? Porque tem que ajudar. Mas eu acho que o Galo ganha 2-0. 2-1 pro Galo, para mim. Bahia e Ceará. Esse jogo é bom, hein? Na Fonte Nova. Bahia e Ceará. Bahia tem um bom ataque. Ceará tá jogando fechado. É, muito bom também. Eu vou arriscar um 1-1. 2-1 pro Bahia. Cruzeiro e Corinthians. Se o Dedé jogar, o Corinthians ganha. Eu vou na contramão do... O Dedé jogou o último jogo? Que o Cruzeiro perdeu? Deve ter jogado. O Cruzeiro jogou com o titular? Então... Não, mas o Dedé foi convocado, não joga. Ele foi convocado para a seleção. Ele não joga. Né? É. Cruzeiro e Corinthians no Mineirão? É. Que 15 coisa, ele ganhou a Copa do Brasil e entrou em decadência, né? Verdade. Cruzeiro e Corinthians no... Ah, não. O Cruzeiro vai ganhar. 2-1 Cruzeiro. Eu acho que dá 1-0 Cruzeiro. Quando a gente dá o palpite, só explicando, né? É o que a gente tá torcendo, né? Não é que a gente tá torcendo, não. O que acha que vai ficar. Se fosse para torcer, era 4-1 Cruzeiro. Mas não é, não. A gente fala do resultado que acha que vai ficar. Então, acho 2-1 Cruzeiro. 1-0 Cruzeiro para mim. Esse jogo difícil, Sport e Vitória. Jogo dos desesperados. Não, 2-0 pro Sport. É? Não. Eu vou arriscar um placar doido aqui, 2-2. 2-2? 2-2. Olha só, meu pai mandou um recado aqui, que a prezado filiados, a fase semifinal do Campeonato Estadual Sub-11 masculino será realizada no período de 16 a dia 18 na cidade de Passos, com transmissão ao vivo da Web TV Passos, que vai ser com essa sexta, Vitor. Isso daí foi um link já da Federação Mineira de Futsal, que já está passando para todo mundo. Repete a notícia. Que a fase semifinal do Campeonato Estadual Sub-11 masculino será realizada no período de 16 a dia 18. 16 é sexta. Na cidade de Passos, com transmissão ao vivo. E ele mandou o link da Web TV Passos. Né? Maravilha. Legal demais. A Web TV dando um show, né? Em política, jornalismo, futebol... O Estevam, né, jogador do Cruzeiro, então, o menino que... Mais uma grande atração, mais uma grande atração aí na telinha da TV Passo, Web TV Passo. Pra mim dá 2-1 Vitória, esse jogo difícil também, Palmeiras e Fluminense. Olha o Virgílio mandando, que dupla, abraço! Grande, valeu, Virgílio. São Paulino, hein? É, esse São é. Paulino. Valeu, Virgílio, aí, ó, São Paulino. Qual jogo? Palmeiras e Fluminense. No Allianz. Olha, de coração mesmo, eu vou torcer pro Fluminense. Vou torcer pro Fluminense, mais que tudo. Mas, agora eu tô falando, né? Agora a gente tem que dar o palpite, que eu acho que vai 2-0 pro Palmeiras. 2-0. Eu acho que vai ser 3-1 pro Palmeiras. O Fluminense tá fraco. Tá ruim, tá fraco demais. É quando eu falo campeonato nivelado por baixo, porque Palmeiras... Tá liderando faz tempo, tá 18 ou 19 partidas invicta,
Tem quantos jogadores na seleção? É, nenhum. Nenhum. E não é perseguição, é, não tem jogador. Tem o Dudu, que é mais ou menos, mas é cabeça quente. Quem mais? Tem um tal de Leandro, não sei o que, lá, que tá jogando bem. Então não tem, mas eu acho que o Palmeiras ganha 2-0 do Fluminense. Eu acho que da Palmeiras 3-1. O Vidalinho, nosso companheiro, tu mandou aqui, ó, que vai participar. Clube Paciente de Natação CPN, Cruzeiro Esporte Clube, o Cruzeiro mesmo, né? Clube Recreativo Mineiro, qual cidade é essa, Vitor? De BH mesmo, né? E a Prefeitura de Uberaba. Todos os jogos vão ter transmissão? Todos, né? Então, na sexta, Cruzeiro e o Mineiro, às 19 horas, e às 20h15, CPN Prefeitura de Uberaba. No sábado, 17, Prefeitura de Uberaba e Cruzeiro, e CPN Mineiro. No domingo, às 9 horas, Clube Mineiro e Prefeitura de Uberaba, e às 10h15, acho que o jogo mais esperado, né? CPN Cruzeiro, né? Com todos, transmissão da Web TV Paz. E lembrando que o CPN, né, nas categorias, sempre tem grandes equipes. Sempre forma timaço. É. Mas vem times aí. Esse Cruzeiro. Ó, pra você ver. Cruzeiro? 16 jogos, 15 vitórias e um empate. Pedreiro, favorito, né? Claro, tem uma base melhor. É. Time mais treinado. Mas nós temos que. O Bebeto vem? Time é o do time Bebeto. Do Bebeto? Então. Ó, o Vascão, quase gol do Vascão, né? Mas é. Para claro, de secar o Vasco, né? Ele tá aqui torcendo pro Vasco levar gol. Tá, o Vasco ataca, ele chuta mesmo. Mas aí uma bela atração aí, né? Na telinha da Web TV Passo, igual eu falei. Com grandes equipes, né? De Uberaba, de Belo Horizonte, Cruzeiro. Um show à parte. Bom demais. Amanhã, né? Rodada, né? Continuando. Palmeiras e Fluminense. É hoje ainda. Amanhã, Chapecoense e Botafogo. Na Arena Condá. Acho que o Botafogo vai ganhar de 1-0. 2-1 Botafogo pra mim. Esse jogo eu quero ver. Flamengo e Santos no Maraca. O Santos não tem time pra pôr em campo. Os três estrangeiros, a bomba daquele Brian Ruiz. Aquele me chutando. Nossa, gol do Cui. Nossa, aí, que eu tirei essa. Vai sair o gol do Até Pranaia. O Brian Ruiz, aquela porcaria da Costa Rica, foi convocado para a seleção, então ele não joga. Graças a Deus. Já estamos chegando na outra Copa do Mundo e é só que ele não está com o preparo físico. Como que ele está sendo convocado? O Carlos Sanches, que está numa decadência danada, não acerta mais nada no Santos. E o Derlis Gonzalez, os três estão fora contra o Flamengo. O Rodrigo, que também é outro que se eu sou técnico, eu não deixo ele vestir a camisa do Santos mais. Já está vendido para o Real Madrid, não divide, não faz mais nada. E o Arthur Gomes é dúvida para o Clássico. Os três zagueiros e mais um menino da base que poderia entrar jogando estão machucados. E o Flamengo vem sem o... É Paquetá? É. Sem o Paquetá e tem mais um que tem não joga. São três que não jogam. É, mas... Paquetá, o Ilharão... Não, é reforço. E é mais um que eu esqueci. Reforço. Mesmo assim, aí eu vou torcer, claro, né? 2-1 Santos. Ó, eu acho que vai dar 1-1. Fica em cima do mundo. São Paulo e Grêmio. Técnico novo. Nossa, São Paulo. Sem Diego Souza, a volta do Nenê. Não, o Nenê joga? Joga. O Grêmio ganha. O Nenê, o pessoal ainda não pôs na cabeça. Gente, o Nenê mata time. Eu lembro que o Nenê foi pro Vasco, o Vasco caiu. Aí foi Palmeiras caiu. São Paulo não cai porque é time grande. É, cara. Time grande não cai. Mas ele está desmanchando o grupo do São Paulo. Ele derrubou o técnico, Aguirre. E o treinador que entrou agora, como que chama? André Jardine. Está pondo aí o titular de medo. De medo. Joga no Morumba? É. Grêmio 2-1. Não é torcida, eu sei, não. Mas é, eu também. Acho que vai ser um empate, um a um também. Acho que é um joguinho... O Lucas Monteiro dando um boa noite. Grande, e o Diogo Moraes. Diogo é Bração, vascaíno igual a gente, né? Igual nós. E para encerrar a rodada, Inter e América lá no Beira-Rio. Não. De olho fechado, Inter, né? 3-0. 2-0 pro Inter para mim. E o América, engraçado que na primeira fase, o América ganhou do Santos na Vila Belmiro. Ganhou do Internacional. Empatou com São Paulo. Empatou com São Paulo, acho que ganhou do Corinthians, né? Ganhou do Flamengo, então?
Não, ele ganhou de... Não, contra o América, empatou o Corinthians 1-1, teve um pênalti claríssimo. Não, 0-0 na casa do Corinthians. Mas no Independência foi 0-0, teve um pênalti pro Corinthians claríssimo que o juiz não deu. E o América estava jogando bem com o próprio Adilson, que deu... E ele estava arriscando até ir para Libertadores. Olha o gol do Vasco. Gol do Vasco. Nossa, que tirou, Nark. Você secou antes. Mostra lá, não pode? Meu Deus do céu. Não pode. O América teve uma fase que poderia, ele estava sendo a sensação. Verdade. Do campeonato. De Mas repente, é isso que eu ia falar, o Serginho saiu e matou o time. Serginho, que é o meio campista do que Santos. Jogava no Santos. É. O Santos precisou, de meia. Precisando do meia, e ele jogando bem no América, fazendo gols, dando passe, foi vendido no América. Eu acho que o Inter vai massacrar o América. Aqui. O América, pra mim, cai. Obrigadão, viu? Até semana que vem. Hoje foi rápido. Manda todo mundo agora pedir pra ouvir o Bola na Rede. Bola na Rede, Jonathan 8 horas. Jonathan, quantas horas? Né? Vai dar 8 horas. Deixa o Jonathan Santos fazer. Meu amigo Jonathan Santos vai apresentar o Bola na Rede hoje, falando tudo de futebol amador, de especializado, varziano. Vale a pena conferir na Rádio Passo. Beleza, valeu, gente. Hoje foi mais curto, só foi só pra gente debater mesmo do Brasileirão, né, Nark? E agora a gente vai torcer pro nosso Vasco. Claro, o Clube Regato Vasco da Gama. Alô, doutor Renato, alô, Marquinhos e o Gugu. Grande, tá lá Gugu. Sofrer, né? Marquinhos e o Gugu. Valeu, gente, uma boa noite, até amanhã. Dicar Baterias, a mais completa loja de baterias para carros, motos e caminhões de Passos e região. Vendas no atacado e no varejo. Disque Baterias da Dicar Baterias, 3526-8999. A Dicar Baterias trabalha com as melhores marcas de baterias do Brasil. Dicar Baterias. Rodovia MG 050-290, sentido Passos Furnas. Telefone 3526-8999. A Casa Capitólio está sempre pertinho de você. A maior loja esportiva. As melhores marcas para a prática do seu esporte preferido. Adidas, Nike, Mizuno, Olímpicos, Topper, Rainha, Penalty, Ombro, Lacoste e Coca-Cola. Tênis, chuteiras, bolas, uniformes, camisetas de time, bermudas, meias e cuecas. Tudo para academia. Prática de jiu-jitsu, karatê, judô, MMA e natação. Dividem até 10 vezes no cartão ou 4 vezes no crediário. Duas lojas em Casa Capitólio. Prazer em praticar esportes.